E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Jean, bem-vindo ao canal 3 Games. Bom, estamos de volta, Transport Fever tentando ser um milionário, mas tá difícil, hein? As cidades estão bombando. E, galera, as cidades já estão sendo evoluídas, ó. O próprio jogo já tá trocando as pistas pra gente aí, tá? Eu mesmo posso trocar, mas eu deixo que o jogo tome conta disso, tá? Assim a gente não gasta dinheiro, ok? Ó, já tem pista aqui com árvore, ó, tudo bonitinho, de alta velocidade. Todas as cidades estão desse jeito, ó. Já estão sendo transformadas, tá? Porque a gente avançou bastante no ano aí, estamos quase chegando no ano 2000. A única coisa que eu tô meio chateado aqui é que essa empresa aqui eu precisei dar uma paradinha nela aqui, né? Deixei os carrinhos vindo aqui, mas eu preciso de tábua, plástico e ferro. Não tem aonde trazer plástico, tábua. Tábua só daqui, plástico tá difícil de achar, tá? E essa empresa aqui também, ó, eu deixei interligada, mas eu não vou trazer mais nada pra ela, tá? Porque ela precisa de tábuas, plástico e ferro, ó. É meio difícil achar esses produtos, porque só tem naquela ponta de lá. Então, mais pra frente, eu vou estudar com calma, vou ver como que eu faço pra essa fábrica trabalhar. Esta daqui também trabalhar, tá? E essa aqui do meio também, ó. O resto estão todas trabalhando, tá? Então vou ter que arrumar um estúdio para mim ver como é que eu faço para trazer os produtos aqui, aqui e aqui, ok? Se eu não souber trazer, se eu não fizer alguma coisa para trazer produto nessas fábricas, não tem como eu trazer produtos para essa cidade aqui mais próxima, para ela evoluir mais rápido, tá? Então vamos nessa então. Já chegou o avião. Eu vou ver se tem um avião de carga. Primeiro eu vou fazer avião de passageiros, né? Depois a gente faz de carga, ok? Então vamos lá. Nessa gameplay, passageiro. Eu vou pegar umas cidades maiores, que são essas duas aqui, está vendo? Ó, são as maiores. Aqui a gente já tem um transporte de passageiro daqui para lá, ó, para aquelas outras cidades lá, está vendo? Ó, de trem. Então vou fazer mais próximo possível aqui para também gerar um dinheiro mais rápido, ok? Vamos nessa? Vou soltar o pause aqui, ó. Vou na cidade que já modernizei tudo, tá? Agora são ônibus. Ó, tá aí, ó. Não é mais carroça. Não tem mais charrete no jogo. É, eu atualizei todos os veículos, tá? Os trens também, quer ver, ó. Cadê o trem? Deixa eu achar um trem aqui. Rapaz... Aqui, ó. Os trens estão todos modernizados. Tem um trem só que é elétrico, que é esse daqui. Cadê? De carvão, óleo. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui é elétrico, ó. Tá vendo, ó? Ele é bem mais silencioso, ó. É o único elétrico que eu coloquei, porque gasta muito dinheiro pra renovar o trilho, tá? Então isso eu tô deixando com o jogo também. A hora que ele renovar o trilho pra elétrico, eu troco os trens de diesel para elétrico, tá? Então vamos lá, vamos fazer o nosso primeiro aeroporto. Aqui que eu falei, né? Vamos lá. E agora, onde eu vou ter que achar um terreno perto aqui? Porque tem que ligar a cidade, né? Tem que fazer interligação na cidade também. Ó, aqui não vai dar, aqui também não vai dar. Rapaz, aqui tá num lugar meio ruim, né? E agora? E agora? O que que eu vou fazer aqui? Deixa eu ver, já sei. Ó, ali tem um pedacinho de uma cidade sobrando. Então eu vou colocar uma pista aqui, ó. Beleza. E eu vou fazer a interligação ali. Deixa eu ver como é que tá o asfalto. Duplo. Então eu acho que é esse aqui. Deixa eu ver. É esse aqui mesmo. Vou passar aqui, ó. Interligar aqui. Beleza. Agora a gente pega aqui um ônibus. Vamos pegar ponto. E, ó, já tem ponto modernizado, ó. E vou colocar um ponto aqui, ó. Que ele interliga ali, tá vendo, ó? Então eu vou colocar um pontinho aqui, ó. Ok, agora a gente vai ter que pegar um ônibus. Deixa eu ver aqui. Já tem como modernizar os pontos também aqui, ó. Tá vendo? Estações e bondinho, já chegou o bonde elétrico. Mas calma, vamos devagar.
Deixa eu pegar um ônibus aqui. Cadê um ônibus mais próximo? Aqui, ó. Vamos fazer o seguinte. Adicionar uma linha aqui, ó. Aí, beleza. Ele roda a cidade inteira. Todos os ônibus agora rodam a cidade inteira. Traz para a estação de trem que tem aqui. E também traz para o aeroporto, tá? Vamos vir aqui agora, ó. Vamos ver um lugar bacana para a gente colocar o nosso aeroporto. A cidade está sendo... Tá mais grande aqui. Vou colocar aqui, galera, ó. Terreno não tá deixando, cara. Deixa eu ver como é que é o terreno aqui perto. Vai ficar muito caro pra mim abaixar esse terreno aqui, cara. Vou colocar ele aqui. Vou colocar ele aqui. Beleza. Aí a gente já interliga aqui. Deixa eu ver como é que tá essa rodovia. Pra gente não confundir a rodovia ali também, né? Vem aqui. Rodovia, eu acho que ele tá com esse daqui. Deixa eu ver. É esse aqui, ó. Beleza. Ok. Ficou meio elevado aqui, mas rapaz, será que eu vou ter que subir pra colocar um ponto aqui? Deixa eu ver. Aqui eu posso colocar, ó. Acende o aeroporto, deixa eu ver. Acende. Ok. Agora a gente tem que pegar um ônibus aqui, ó. E colocar uma rota aqui, ó. Aí é ok. É o mesmo esquema. Ele vai rodar tudo ali e vai vir pra cá, certo? Eu vou colocar mais ônibus agora. Na cidade. Circulando a cidade, né? Que a gente precisa. Então vamos vir aqui. Comprar ônibus. Mais dois ônibus, tá bom? E vamos definir a linha pra ele aqui. Passageiro. Aqui, ó. Certo? E vamos ver aqui aonde tem mais residência. A residência são as verdes. Então eu tenho que colocar ponto aqui também, tá? Então vamos agilizar isso aí. Ponto de ônibus. Vamos colocar... Opa, não, já. É ponto de ônibus, cara. Aqui, fi. Aqui, ó. Vamos colocar um ponto aqui. E um aqui que ele não tá passando, ó. Que assim. Beleza. Lá é fábrica e tal. Tá bom. Vamos agora pegar aqui, ó. Coloquei esses dois, né? Tem que prestar atenção, porque senão a gente se confunde, né? Vamos adicionar aqui. E aqui, ó. Aí, ele passa pelo meio e tal. Ok. Show. Aqui fechou. Vamos fazer a mesma coisa com a outra cidade? Deixa eu ver. Aonde que essa residência são as verdes. Então, tem um ponto aqui. Tem um ponto ali. E um ponto lá em cima no vazio. Tudo bem. Eu acho que eu vou acabar tirando aquele ponto de lá. Que tá construindo lá ainda, né? Deixa eu vir aqui pra destruir o ponto, né? Aqui. E também tem um outro ponto aqui, por aqui. Deixa eu ver. Aqui. Mas aqui é fábrica, né? Tem um passageiro ali. Não. Tá de bom tamanho. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou colocar ponto. Deixa eu colocar aqui pra mim ver. Ponto de ônibus. Tem aqui, aqui. Então eu vou colocar um aqui. Um aqui. E um aqui, ó. Beleza. Agora a gente tem que pegar um ônibus. Eu tenho que ficar esperto aonde que eu coloquei, né? Adicionar. Vamos pegar esse aqui.
e esse aqui. Então ele vai fazer a volta e tal. Essa Trace Street aqui, ah, já tem. Eu coloquei mais um, né? Não, ou não. Tem que ficar esperto, cara, senão a gente se confunde. É, só duas, eu coloquei aqui e aqui. Então ele tá, ele tá pegando praticamente a cidade inteira, ó. Então ele vai trazer passageiro aqui. Ele vai trazer passageiro aqui, ó. O passageiro já vem sozinho pra estação, né? E também vai trazer passageiro aqui, ó. Certo? Vai demorar um pouquinho pra chegar passageiro aqui, mas vai ter, tá? Então, beleza. Aqui tá pronto. E lembra que eu falei pra vocês da última gameplay? Sobre os erros aqui, ó. Agora a gente só tá com... Tem que ter o 3 pra falar. 3 erros. São aquelas fábricas que a gente desligou. Entendeu? Então, devagarzinho, a gente vai andando. Vai devagar que a gente vai andando. Desceu algum passageiro aqui? Não. Já já vai ter passageiro pra ir de avião, hein? Vai vendo. É, eu posso interligar outra cidade também, né? Já tem um aeroporto aqui. Eu posso ligar outra cidade. Só não apareceu passageiro lá ainda porque a gente não comprou o avião, né? Então vamos lá. Vamos comprar o avião aqui. Aqui é passageiro. Comprar. Não tá traduzido, ó. Buy aircraft. Era pra ser comprar avião de passageiro. A gente tá... Vamos ver o dinheiro que a gente tem aqui. É... Vamos ver aqui, ó. Passageiro. Quanto custa aqui? Um milhão. Um milhão. Nossa senhora, é muito, cara. Um milhão. 15 passageiros. 8. 5. 3. Aí é sacanagem, né? Colocar só 3. Vamos começar com o mais fraquinho, tá? Vamos começar com esse mais baixinho aqui, ó. Vamos comprar um só. 8 passageiros. Comprar um só. E vamos definir uma linha pra ele aqui, ó. Nova linha. É... Passageiro. Vamos colocar aqui, ó. Eu quero que ele pegue daqui e venha aqui. Vamos com ele? Vamos voar com ele? Tá aí, ó. Vocês querem ver como funciona? Vamos lá. Não tem passageiro, ele vai decolar vazio, tá? A hora que chegar passageiro aqui, aí já era. Então ele vai dar uma paradinha aqui só pra ver se vai chegar passageiro, que coisa que não vai acontecer. E vai decolar, tá? O jogo começou a ficar interessante. Estamos em 1947. Eu vou avançar um pouquinho aqui e já volto pra vocês verem, ok? Vamos ver ele decolar primeiro aqui pra vocês verem, né? Vamos ficar aqui, ó. Porque quem não conhece o jogo, a gente voa, né? Só não controla o avião, mas a gente voa junto. Dá pra ver lá de cima. Não, já. Vai voar, dá pra ver lá de baixo. Eijão, hein? Vou adiantar aqui, ó, pra vocês verem. Que bacana. Vai pegar embalo, ó. Vai embora. Eita, nós, hein? Olha que show. Dá pra gente ir na câmera de dentro. Ó. Muito louco esse jogo. E é viciante. Será que vai ter passageiro lá já? Olha lá, ó, a cidade lá. Vamos acelerar? Vamos lá. Pra vocês verem ele pousar. Muito show, né, cara? Como é que pode? Não tem passageiro aqui ainda. Vai chegar, vai chegar. E pousou. Beleza?
Então a gameplay de hoje é curtinha, mas para mostrar para vocês o nosso primeiro aeroporto. E tamo junto, galera. Bora, não pode deixar morrer a série, só isso, tá? Eu tô sentindo que tá faltando apoio, vai acabar acontecendo igualzinho o farm, hein? É, a culpa não é minha, conforme eu falo, é vocês que mandam no canal. Tá curtindo, a gente continua, não tá curtindo, devemos parar, certo? Então tá aí, ó. Ok? Então é isso aí, fábricas arrumadas, eu vou ver o que mais eu faço. E a gente volta na próxima gameplay com mais alguma novidade pra vocês. Lembrando que eu tô lendo um comentário de vocês, achei bacana um comentário que um amigo deixou. Se teria como fazer uma linha só de trem pra passar em todas as fábricas e cada vagãozinho fazer a sua função. Eu achei bacana, mas isso eu vou fazer quando tiver lá na frente, quando eu tiver mais dinheiro. Porque é caro fazer uma linha passar em todas as fábricas do jogo, uma única linha. Então quem sabe eu faço isso aí, isso futuramente, ok? Temos que colocar já bondinho elétrico aqui na cidade, é dinheiro que vai pra água, ok? Então já sabe, quem curtiu o vídeo, aquele joinha, compartilha o vídeo, favorita o vídeo pra ajudar aí o nosso canal. Se você não for inscrito, só clicar no botãozinho abaixo aí, ó, pra tá se inscrevendo e tá acompanhando o canal. Valeu? Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e...